A gente muda de assunto, vamos saber como é que fica o tempo aqui na capital. A gente começa mostrando imagens do tempo ao vivo, dando uma olhadinha lá fora. Imagens aqui do centro da capital, centro de Aracaju. O céu tá bonito, né, Aline? Tá bonito, Lucas. Com muitas nuvens, nuvens branquinhas, mas lá no fundo, no horizonte, você percebe um pouco mais carregada. Logo no comecinho da manhã, tava aquele tempo assim meio quase que chuvoso, pelo menos na região da Atalaia tava assim, Lucas. É isso, olha, para hoje a previsão é de céu encoberto pela manhã, à tarde céu claro, tá? Mínima de 23, máxima de 28 graus. E hoje, Aline, uma novidade pra gente aqui. Nós vamos estrear câmeras que nós temos lá em Itabaiana. Olha a Itabaiana chegando. Lucas gosta quando Itabaiana aparece, né? Claro que eu gosto de Itabaiana. E olha aí, olha o céu de Itabaiana. Olha a Itabaiana na tela da TV Atalaia. Cidade lindíssima, paixão do Lucas. Estádio até ouvindo Mendonça ali, tá vendo, ó? Tô atrás, vendo, o verdinho ali do gramado. O estádio deve passar por uma reforma nos próximos dias. Bacana, viu? Essa é uma região central, é a região do centro de Itabaiana. A gente observa aí a movimentação. Tá fazendo sol em Itabaiana com algumas nuvens ali, né, Aline? Isso, céu azulzinho aparecendo, muitas nuvens lá, mas o tempo deve estar quente por lá, viu? Bom dia, Itabaiana! Bom dia, bom dia. E se estamos em Itabaiana, passamos por Itabaiana, no restante do estado, como é que fica a previsão, Aline? A gente viu o céu ali aberto, né? Mas com algumas nuvens em Itabaiana. No restante do estado deve ficar parecido. Céu parcialmente nublado durante todo o dia na maior parte do estado. Sol forte mesmo, Lucas, no sertão e sul sergipano. Mas à tarde o tempo esquenta em todas as regiões. Vamos saber como fica o tempo em alguns municípios aqui do nosso estado. A gente tem o município de Cumbe. Amanhã começa com céu parcialmente nublado e o tempo por lá deve ficar assim durante todo o dia. Mínima de 19, máxima de 29 graus. Em Malhada dos Bois, céu claro com algumas nuvens, mínima de 18 e máxima de 31 graus. Já no município de Riachão do Dantas, a previsão é de céu parcialmente nublado pela manhã e céu claro à tarde, mínima de 19 e máxima de 30 graus. Um abraço para a Riachão do Dantas, Malhada dos Bois e também Cumbe. Você que é dessas regiões, obrigado. E você que é daí ou de qualquer parte do estado, participe da previsão do tempo. Envie o seu registro para o nosso WhatsApp, que é o 996520105. Mas lembre de dizer seu nome e onde você mora, viu? Aline, temos agora um registro que nós iremos acompanhar. É o registro feito pelo nosso colega de edição aqui. Ele é editor de vídeo, o Arthur Pinto, e é da esposa dele, viu? A Pá Gonzaga. A Pá Gonzaga, vamos conferir então o registro enviado pela Pá Gonzaga. Olha só que lindeza. Coisa linda. Ela tá caminhando aí, sabe onde, Aline? Sei não. É na região da Aruana, do bairro Aruana. É o momento do pôr do sol, passeando com o cachorrinho. Eu esqueci o nome do cachorro do Arthur. Eu lembrava. Depois a gente pergunta pra ele. Eu esqueci, mas é a esposa do Arthur caminhando. Que cenário bonito, né? Cenário imagem do pôr belíssimo, do sol. Belíssimo. Pôr do sol. O entardecer é o Kona. É a Kona, né? É fêmea? Eu acho que é fêmea. É macho. É macho? É o Kona. É o Kona, então, errei tudo. Que aparece na imagem aí com a Pá Gonzaga. Beijo grande pra ela. Bom dia pra você. Obrigado, Arthur, por mais um registro aqui, né? Perfeito, perfeito. Obrigado, Arthur. É isso. Que bacana. E com essas imagens, a gente vai para o intervalo comercial, Aline.